Botafogo e Palmeiras acertam forma de pagamento e Patrick de Paula assina na quarta-feira contrato até 2026. Eu sou Heraldo Reiner e esse é o canal Território Botafoguense. Botafogo e Palmeiras se acertam em relação à forma de pagamento e o volante Patrick de Paula será jogador do Glorioso, confirmam os repórteres André Hernan, da Globo, e Venê Casagrande, do SBT. Patrick de Paula fará exames médicos na terça-feira e, sendo aprovado, assina contrato na quarta-feira com o Glorioso até o final de 2026, ou seja, um vínculo de quase 5 temporadas. Se inscreva no canal Território Botafoguense, ative o sininho das notificações e deixe o seu like. Um forte abraço, torcida gloriosa!